Vamos ver o que achamos aqui, gente, nessa biodiversidade do nosso país. Olha aqui, ó. Temos aqui, ó. Agora pouco passou o bichinho vivendo da dengue aqui, mas ela não morreu, foi resistente, ó, graças a Deus, né? Não é dengue mesmo. Olha ali, gente. Tem a manchinha por trás, ó. A gente dela é aqui, ó. Guardaram. Essa é a famosa, conhecida, Maria Fedida. Só que essa Maria Fedida verde. Parece uma folhinha na árvore. Dizem que ela faz muito mal para a cultura da soja. No final desse vídeo, vocês vão ver um link, né? Que fala sobre esse inseto. Mas que parece uma folhinha. Parece, não parece? Parece, mas parece. De longe, pelo menos de longe, né? Parece bem verdinha. Olha lá. Agora tá andando. Nessa hora tava ventando, por isso tem coisa balançando. Olha lá. É também conhecida como percevejo. Olha um percevejo verde. Olha lá. Quando ela quer, ela anda rapidinho. Entre no se quiser aprender mais nesse site aí, olha lá. Fala de agricultura, né? Que legal, Maria Fedida.